nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, em nossos corações a vossa graça, para que, conhecendo pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho bem-amado, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição. Amém. Rezemos hoje, nesta hora do Ângelus, de modo especial neste tempo, início quaresmal, com o terço dos homens, com os homens que rezam o terço, na companhia e orientação do nosso arcebispo, Dom Gil Antônio Moreira, que neste sábado, dia 17, vão à Aparecida em peregrinação nacional. Acompanhemos com as nossas orações, com os salmos que nós estamos rezando nesta hora do Ângelus, junto com a voz católica da Arquidiocese de Juiz de Fora. Caminhem como filhos da luz, em bondade e justiça. Com todos que sofrem pela justiça, façamos nossa esta oração. Deus vai nos atender e ser o nosso guia. Ao mestre de canto, com flautas, Salmo de Davi. Senhor, ouve minhas palavras e escutai meus gemidos. Atendei a voz de minha prece, ó meu Rei, ó meu Deus. É a voz que eu invoco, Senhor. Desde amanhã escutai a minha voz, porque desde o raiar do novo dia vos apresento minha súplica e espero. Pois vós não sois um Deus a quem agrade o mal. O mal não poderia morar junto de vós. Os ímpios não podem resistir ao vosso olhar. Detestai a todos o que praticai o mal. Fazei perecer aqueles que mantêm o homem cruel e deloso. Vos é abominável. Nós te pedimos, ó Senhor. Mas eu, graças à vossa grande bondade, entrarei em vossa casa. Prostrai-me em vosso santuário com o respeito que vós é devido, Senhor, e conduzi-me pelas sendas da justiça por causa de meus inimigos. Aplanai para mim vosso caminho, porque em seus lábios não há sinceridade. Seus corações só têm projetos ardilosos. A garganta deles é como um sepulcro escancarado, com a língua distribuem lisonjas. Deixai o Senhor prender-se nos seus erros, que suas maquinações malogrem. Por causa do número de seus crimes, rejeitai-os, pois é contra vós que se revoltaram. Regozijam-se, pelo contrário, os que em vós confiam, permanecem para sempre na alegria. Protegei-os e triunfarão em vós, os que amam vosso nome. Pois vós, Senhor, abençoais, ó justo, vossa benevolência, como um escudo o cobrirá. Nós te pedimos, Senhor nosso Deus,
que nos acompanhe, nos ilumine e sustente a nossa penitência, o nosso jejum, a oração e a caridade neste tempo quaresmal. Fraternidade é para superar a violência. Vós todos sois irmãos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E que o Senhor nos abençoe pelas mãos de Maria, pela intercessão de São José. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.